Salve, salve, amantes da simulação. Marcos, tudo bom com vocês aqui mais uma vez? Fazendo o terceiro vídeo do Firefighting Squad. Primeiro tutorial, né? Segunda foi a primeira missão que a gente fez. E agora liberou essa missão aqui, ó. Precaução Cárida. Já peço seu like, comente no vídeo, compartilhe com seus amigos e com sua comunidade. Se inscreva no canal, siga a gente no Instagram, tá bom? Assim a gente vai poder fazer mais rápido, crescer mais rápido, mais pessoas vão poder ter conhecimento do nosso trabalho, né? Consegue ver um incêndio ali, né? Então vamos lá. Os dois carros já chegaram. Command, I found a survivor. On a 360 check. We have a survivor in the left room, in the back of the house.
There's a stack of wood at the rear to help you gain access through the window. Supply line's ready to go, boss. The attack line is ready to go, boss. Okay, boss. 360 check complete. Tá, vamos pegar aqui então um machado. Então um já tá com a mangueira, né? On a 360 check. Fire's in the front lobby area. Looks like it's spreading upstairs, towards the living room. Afogar aqui. Yes, Commander. I'm with you, boss. Lead the way. Yes, Commander. With you, boss. Lead the way. Vamos lá. Vamos montar
outra linha de ataque. Agora a gente tem que chegar no outro. Aqui tá no banheiro. Isso aí. E foi. Fomos bem, hein? 12 minutos. Segunda missão concluída. Vamos ver a avaliação que a gente teve agora, então. Trabalho feito, salva-vidas semi-pro, operador de mangueira. Está subindo de nível ali. Tempo de direção foi rápido, tempo de missão foi rápido, bônus de desafio e parque incendiário desbloqueado. Então a gente fez em 4 minutos, tempo de missão 7, 51 litros de água, distância percorrida, portas abertas, vítimas resgatadas, janelas quebradas. Então, é isso. Se você gostou, dá um like, comente. Compartilhe com seus amigos, seus colegas. Se inscreva no canal. Segue a gente no Instagram, tá bom? Tudo de bom sempre pra vocês. Um abraço. Tudo de bom. Valeu, falou, fui. You